Aí o Dudu. Agora o surfista de Lagoa. Tá aí. Direto aí, ó. Vai, Mi! Pera aí, viu? Capa não! Vai! Vai. Mas tu tem que ficar em pé, mano. Vê, vai, vai, Dinho. Vai, vai, Dinho. Vai, Dinho. Vai, Dinho. Mi, não vai pra lá agora não, viu? Vai. Vai pra lá agora não, só quando eu sair pra tu subir.